Zombie Apocalypse. Fala galera, o que tá falando aqui é JB Gameplay. Hoje pessoalmente estamos aqui para fazer mais um vídeo pessoal. E de fogo pessoal, e o vídeo de hoje pessoal vai ser nós fazendo a visita lá em Nossa Senhora das Dores pessoal. Então tomara que vocês gostem, por favor deixe seu like, se inscreva aqui sim e compartilhe esse vídeo para seu amigo e sua amiga ou alguém que gosta do vídeo de viagem pessoal. E vamos lá pessoal para mais um vídeo.